Botar a mais. Fica legal também. Bora na. Fonfora lá. É. Fonfora. Tá certo. Porque essa conversãozinha dos contra não tem só na introdução, é a música inteira praticamente, pô. Ela só corrige lá depois do solo. É estranho mesmo. Tá, então o forró fofo começa, forró fofo fofé, aí parabéns, né? Agora o resto. Perfeito. É. Mas essa parte é igual à anterior? É, só que ela vai subindo de tom, né? Não, ela vai, a introdução, ela começa num tom, aí até o meio lá do... que tu faz os esquemas lá, ela tá de boa. Quando ela volta de novo pra parte marcada, ela já subiu um tom, aí depois ela vai subir mais um tom. Normalzinho com virada, normalzinho com virada. E depois faz tchu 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 tchu. Isso. Aí é quando entra aqui, ó. Ué, show pra. Pronto, perfeito. Não precisa ser necessariamente a semicolcheia. Pode ser o que der. É isso aí, bicho. Essa é a grande realidade.